Ei, Vamos vamos voar! voar! Então, em português, vamos voar! Vamos a voar! A volar, Vamos! vamos! Buenos! Oh, this is the Boa! Mexican. Muito bom! Muito bom! Muito bom! Muito bom! Mauro, hablas algo en español? No, I hablo just Portuguese. Português, solamente em português. Aunque Portuguese. son similares, no? Portuguese and 1% in English. Yeah. 8%. If he's paying attention. Ou é cruzar ou cruzar. Sem segunda chance aqui, ó. Vamos que vamos. Tem dois loucos lá. Vamos na cola dos caras.